Chegou aqui esse Jazz Bass Tajima. Tá aí a elétrica dele original. E a gente vai botar um circuito ativo, né? Aí volume de um captador, volume do outro, o tônico que corta o agudo. Tá aí o circuito. Nesse caso a gente vai ter que abrir o buraco para botar a bateria. Depois de aberto, foi instalado o circuito. Agora tem volume de cada captador, um grave e um agudo, né? Tá aí a caixinha de bateria, fácil para tirar e botar a bateria. Aí o circuito adaptado ficou aqui, ó, volume do captador do braço, volume do captador da ponte, embaixo o grave, em cima o agudo. E aí, curtiu o trampo? Diz aí pra nós o que tu achou.